Fala, nação rubro-negra! O Flamengo Além do Esporte de hoje vai apresentar para vocês o primeiro atleta paralímpico de remo do Flamengo. Michel Peçanha teve poliomielite, também conhecida como paralisia infantil, e teve sequelas na perna direita. Mas ele nunca baixou a cabeça ou deixou se enxergar como vítima. Pelo contrário, em 2013 ele tomou uma decisão que mudaria para sempre a sua vida. Depois de assistir uma matéria com uma atleta do remo paralímpico, ele decidiu bater na porta do mais querido, pedindo para treinar com o clube. De lá para cá, foram muitas medalhas, um mundial conquistado e duas participações nos Jogos Paralímpicos. E se um dia uma história de superação inspirou o Michel, hoje é a história dele que inspira a todos nós. Confere aí. Michel, que história de vida, hein? Inspira muita gente, com certeza. Você virou uma referência aí no remo, mas a sua batalha até aqui não foi nada fácil, né? Queria que você contasse um pouquinho aí pra nação como é que você começou aí, qual foi seu primeiro contato com o remo. Pra mim é uma honra estar aqui, né? Representando todo o remo brasileiro. Eu lembro muito, eu falei assim, cara, torcedor e virar um atleta do clube, juntou, falei assim, é uma emoção. E quando eu me tornei um atleta de alto rendimento, eu falei, agora é o melhor, eu vou fazer o meu melhor. Eu olho lá para trás e falo assim, o poder da decisão, a mente, né? A mente, ela pode te paralisar, como também pode te impulsionar a sair e conquistar sonhos que até então nem passava pela minha cabeça. A sua condição é por conta da poliomielite, né, que também conhecida como paralisia infantil, né? Era uma questão que hoje em dia a gente não vê tanto por causa da vacinação, né? Mas quando você era criança era mais comum. Como é que foi a sua infância tendo que lidar com essa dificuldade, essa condição? Então, eu nunca me vi como vítima, nem como uma pessoa incapaz. Eu trabalhei na oficina de caminhão e eu dirigi os caminhões. Eu sempre pensei assim, ó, tudo que eu me propor a fazer, tudo que botar na minha mão, eu vou dar o melhor. A polio, tinha vacina na minha época, sendo que meu pai e minha mãe não me levou para tomar a vacina, eu não tomei a vacina. E daí eu tive a sequela, né? Meu pai teve 7 filhos, então era uma família de muita dificuldade para se alimentar, para ter, né, o básico. Era muito difícil, tanto de chegar ao ponto de eu e minhas irmãs brigar para ver quem ia comer, quem não ia comer. Eu trabalhava de ajudante de mecânico com meu pai. Só que eu pensava, como é que eu vou ser mecânico se eu não sei dirigir? E sempre quando eu tentava dirigir, aprender a dirigir, dentro da minha casa, da minha família, meu pai fazia questão de apontar para mim e falar assim, você é aleijado, cara, você não pode dirigir. Mas devido a uma matéria com a Tayane Tavares, uma menina que sofreu um atentado em Realengo, o Franklin, né, o clube, começou a trabalhar com a reabilitação dela aqui na base. E falei, pô, é isso que eu quero remo. O Edson, o pessoal falava para mim assim, Michel, pô, mas você vem de muito longe, cara, que não sei o quê, 2 ônibus, mais o trem. Eu falei, eu não via as barreiras, eu via o meu sonho, entendeu? O meu sonho, o sonho da minha família, que a minha esposa e meu filho me apoiou muito. Eu falei, isso não é nada. E vinha, dormia 3 horas, já cheguei a dormir 3 horas, 3 horas e meia por dia e tava aqui. Se o ambiente em que o Michel cresceu não foi dos melhores, com pouca referência familiar, foi no remo do Flamengo que ele ganhou uma nova família, e mais especificamente, uma figura paterna. Eu estava com sobrepeso, pesava 96 quilos, não tinha planos nenhum de modalidade nenhuma. Foi aquele estalo mesmo. Eu acredito que Deus tinha esse plano, esse propósito para pôr no meu coração. Não sabia direito, não tinha endereço, peguei, fui no Google, pesquisei, peguei o ônibus e bati aqui na porta. Aí o segurança me perguntou,
Pois não, eu gostaria de falar com o seu Franklin. Aí ele, mas é teu amigo, não sei o quê. Eu falei, não, eu quero remar. Foi em 2013, a gente tava tendo uma reunião técnica, né? É normal, tranquilo, discutindo o lance de competições e tal. Aí do nada, um atleta veio falar pra um atleta no segurança veio falar assim: ah, Frank, tem um. O seu Michel tá aí lá de fora, ele queria falar com você. É um atleta que é paralímpico, ele tá de muleta e tal, e ele queria falar com você. Aí eu, tá, eu tava na reunião assim, não entendi direito, né? Falei, quer falar comigo? Tudo bem, tá, mas e aí? Ele, ah, Frank, e aí que eu tenho vontade de fazer remo, queria fazer remo, queria saber se tinha como e tal. E eles me deram 3 meses para mostrar mesmo que eu tava afim, dedicado. E eu falei, nesses 3 meses eu vou dar o meu melhor. Quando o Franklin virou para mim e falou assim, ah, Michel, você vai começar devagar, vai vir 3 vezes por semana. Eu falei, não, eu venho a semana toda, eu quero. Que horas você teria que acordar para vir para cá? Aí ele, às 3h30, 4 da manhã, eu falei, pô, Michel, você acha que vai conseguir logo todo dia assim? Vamos fazer devagar, 2 vezes na semana e tal. Ele, não, mas dá para eu vir todo dia e tal, não sei o que. Aí eu falei, gostei. Eu vim de uma infância em que as pessoas só tinham palavras ruins, tá entendendo? Tanto meu pai, quanto pessoas da minha família. E quando eu vi no Franklin aquela figura positiva, aquela pessoa que sempre acreditando, sempre falando, você tem um potencial, você é capaz, você vai, eu não vou decepcionar. Não vou decepcionar e muitas vezes choramos juntos, assim, de histórias, situações, assim. O Frank, ele vibra muito, o Frank, ele, aquele cara que eu na máquina ali, ele, vai, Michel, que não sei o quê. E não é diferente nos campeonatos fora. Às vezes você não consegue pensar muito numa prova, você tem que fazer aquilo que você está preparado, aquilo que você, né, veio preparado. Porque é 1 ano de trabalho para alguns minutos, né? E eu falei assim, Deus, me abençoa por esse cara que acredita tanto no meu potencial. Aí saí de lá com o título, ele me botou nas costas, o Honorato, aqueles pessoal todo, eu falei, meu Deus, esse é o caminho. Aqui, eu falando com você, eu fico até arrepiado aqui. Lembrando de tudo que a gente passou, né? Ah, essa remadinha aí? Ih, não ganha nem carioca, não vai lugar nem pra essa remadinha aí. Ficava triste, né? Que escutava essas coisas, né? Eu falei, não, Michel, vambora, cara. A gente vai conseguir juntos aí a glória. Fica tranquilo. Vamos conseguir juntos passar por tudo isso. Pra ele, a gente era o porto seguro dele, né? A mulher e eu, então era ela de lá e eu daqui, né, levantando o Michel e tal, muitas das vezes eu dei no meu bolso para poder ajudar ele, até o que comer assim, né, eu ajudei, e eu tenho certeza que ele vai voar cada vez mais alto. O ciclo do Michel com o Franklin no Flamengo se encerrou, mas o laço que criaram vai durar para sempre. Hoje quem acompanha o Michel é o Fred, que inclusive já foi técnico da seleção paralímpica de remo. Michel como atleta é aquele cara que é 100% dedicado, ele realmente leva assim o remo como um propósito de vida. Para ele o ruim é não estar aqui. Às vezes acontece, né, do atleta ter uma lesão, ter algum problema, isso deixa ele angustiado, então o que ele quer é treinar. Ele está sempre assim, disposto a aprender mais, né, e de se aprimorar cada vez mais na parte técnica, está sempre muito interessado. Se no remo do Flamengo Michel desafiou as leis da física e encontrou solidez na água da Lagoa Rodrigo de Freitas, em casa o amor da esposa e do filho, também quebrou qualquer limitação de tempo e espaço. Tudo que ele faz, ele dá o melhor dele. Assim, eu acho assim, meu marido, não é porque é meu marido, mas ele é um ser humano admirável, dá o melhor dele no esporte, como pai, como atleta, o que for, ele dá o melhor. Quando ele começou, ele chegou e falou, né, com a minha mãe, falou comigo. Aí, tipo, eu era garoto novo, aí eu não tinha muita noção, né?
Mas, tipo, tinha noção da proporção que aquilo ia tornar, entendeu? Conta pra gente como é que foi quando ele recebeu o primeiro título, a primeira medalha. Nossa, ele ficou muito feliz. Foi, assim, um dia maravilhoso. A alegria dele é a minha alegria, entendeu? Em algum momento ao longo dessa trajetória, você teve dúvidas? Não. Não, porque, como eu te falei, em tudo que ele faz, ele dá o melhor. Não tenho dúvida de nada. Ele é muito determinado, muito, né? Determinado. Ele treina lá no Flamengo e quando chega em casa, ainda treina lá em cima, ainda vai pra academia. Ele dá o melhor dele, é. Pra mim, ele é um exemplo de tudo, entendeu? Porque, tipo, a academia que eu faço porque ele começou, ele me levou pra aquilo. É um esporte que eu gosto, tipo, ele me induziu aquilo, entendeu? Eu olhando assim, entrar no Flamengo, é um negócio gigante, né? Maior do Brasil. Então, desde o início, você acreditou nele? É, acredito. Acreditei. E continua acreditando, né? Porque agora a meta é o quê? Medalha olímpica? É, isso. Em nome de Jesus. Seu pai é um pai tão dedicado quanto ele é um atleta dedicado? Sim. Desde o começo, assim, que ele começou como atleta, assim, ele sempre foi bastante dedicado a tudo que ele fez, entendeu? Tipo, nas horas que eu mais preciso dele, ele tá sempre do meu lado, entendeu? Já aconteceu diversas coisas assim que, tipo, que eu não sabia nem o que eu deveria fazer, entendeu? E ele tava lá, sempre junto comigo, me incentivando. E você tem orgulho do seu pai? Pô, orgulho, eu não sei nem se é a palavra correta, né? Eu tenho mais do que isso, entendeu? Nem existe a palavra, nem então, existe, pra definir. É. Michel é campeão estadual, brasileiro, sul-americano e mundial. Mas é claro que ainda falta aquele título olímpico que todo atleta sonha. E por isso, começou 2022 com o mesmo foco e determinação de quando chegou em 2013. Afinal, Paris está logo ali, né? A preparação do Michel para os Jogos Paralímpicos de Tóquio, né, eu acompanhei todo o processo, né, porque eu fui treinador da categoria PR3 do Pararemo, que não é a dele, ele é da categoria PR2. Então, na seleção brasileira, ele tinha um outro treinador. Mas como eu fui para Tóquio com a categoria PR3, então eu estava ali junto, né, acompanhei todo o processo dele lá em Tóquio. Foi muito interessante a experiência porque eu presenciei esse drama, entre aspas, né, que é toda essa administração dos seus conflitos internos e externos, que é uma coisa super normal em competição. Mas certamente o Michel vai estar mais bem preparado para os Jogos de Paris. O ciclo é mais curto, né, o Mundial que classifica para Paris já é agora em 23. O Michel está com uma nova dupla, que é aqui do Flamengo, então isso vai dar para a gente mais capacidade de treinar o barco junto. Tá, eu estou treinando essa dupla. E eles têm total potencial para atingir um ótimo resultado em Paris 24. E agora falando um pouquinho da sua relação com o Flamengo, né? Você já era torcedor, veio ser atleta no Flamengo. Como é que é para você ter essa relação com o Flamengo? O que o Flamengo significa para você? É muito louco, assim. É um amor, é uma paixão. Assim, eu falo assim, quando eu olho assim, os jogadores lá, né, jogando. É, a galera, de vez em quando eu sento lá na sede, aí eu olho as meninas da ginástica, aí vejo a galera da natação, eu falei, meu Deus, olha isso aqui, cara. Olha o Flamengo, o que que é, cara. Significa muito. O meu sonho aqui é ficar até... Eu quero ser laureado pelo clube. Ele mesmo falava, você acredita mais em mim do que eu mesmo, né? Ele falava, sempre falava. Pô, se você acredita mais em mim do que em mim mesmo, então eu vou na sua. Então, eu acredito, vambora. Ah, então, no começo do ano, como a gente faz com todos os atletas, eu perguntei para o Michel quais eram os objetivos dele para essa temporada. Ele falou que eram os mesmos lá de 2013. E, claro, nisso eu entendo que a nossa função também é a gente discutir um pouquinho mais os detalhes de como fazer diferente para manter a motivação alta. Mas foi muito de desafiar o Michel e, pô, vamos lá, legal, os objetivos são os mesmos, são grandes, mas te manter como primeiro, o mais rápido do Brasil na tua categoria. E agora ele tem um compromisso, né, até Paris, de se superar para que ele consiga ter um resultado ainda melhor lá em Paris. Enfim, os próximos 2 anos aí vai ser de muito trabalho, de muito, muito remo para o Michel, para o Fred, para toda a equipe aqui. Se tiver 1000 pessoas ali, mas se uma te ouvir e fizer a diferença, para mim já valeu muito aquilo ali, entendeu? É que eu falo das coisas, Júlio, porque assim,
Ah, mas o Michel tá no Remo. Mas eu já passei dificuldade, eu sei o que é fome, eu sei o que é falta de carinho, eu sei o que é o que você esperar. Meu pai morreu em 2018, mas eu esperar a vida toda pro meu pai falar assim, eu te amo, mas nunca falou. Mas o que que eu faço hoje? Eu abraço meu filho, eu falo, filho, eu te amo. Muito bem, Michel, você tá falando aí que você queria transformar pelo menos a vida de uma pessoa aqui, ó, você já transformou a minha, a do nosso cinegrafista, da nossa produtora, do nosso operador de áudio. Então só aqui já foram 4 vidas transformadas. Obrigado. Sempre com muito amor, raça e paixão, afinal, aqui é Flamengo, aqui, né? Aqui é Flamengo. Michel, muito obrigada por dividir com a gente a sua história incrível de superação e de inspiração também, né? Quer deixar um recado aí pra nação? Galera, eu sou a prova viva de que você sonha, você acredita e o sonho se torna realidade. Thomas Edison, ele tentou 1.080 vezes a criar a lâmpada e hoje a lâmpada é uma realidade. Talvez se o Thomas Edison não tivesse tentado, hoje você estaria na escuridão. Então acredita no teu sonho e pra cima. É isso, não Rumo. Pode desistir. Vamos, Mengão! Nunca! Vamos com tudo, que 2022 tá só começando e 2024 tá logo ali. E tem o quê? Paris, né? Paris! Vamos com tudo, eu vou ficando por aqui e até a próxima. Flá TV é mais Flamengo pra você.